Fala, meus amigos, bom dia, bom dia, bom dia. Kits, Netson Reis na área com vocês. Para quem não conhece, meu nome é Olavo e hoje vai ser um vídeo diferente. Vocês estão vendo aí, eu tô com o bonezinho da Quartzolite. Vou mostrar um pouquinho para vocês de um evento que eu fui chamado. E então é isso aí, beleza, pessoal? Estamos aqui na nossa kitnet, ó. Olha aí, ó. Hoje vim dar uma checada aqui, como é que tá. Em 15 dias eu faço a limpeza aqui, né? Então é isso aí, vamos pro vídeo. É, meus amigos, é isso aí, ó. Vou mostrar um pouco pra vocês. Meu dia a dia. Vim aqui na nossa kitnet. Tranquilo, ó. Olha aí. Pessoal, como se diz aqui, tipo de inquilino, né? Só vem pra dormir. Já tá um pouco sujo aqui, ó. Vou, essa semana, acho que amanhã eu vou fazer a limpeza aqui, né? 15 dias faço a limpeza do corredor. E a parte aqui da frente, ó, ele tem algumas folhas, né? Então é isso aí, beleza? E fica aí que eu vou mostrar para vocês com detalhes a visita que eu fiz numa empresa aqui de material de construção. Fui chamado da Quartzolite para palestra e teve um almoço no final, uma janta na verdade, né? Então é isso aí, beleza? Fica no vídeo. O Maicon começou falando da diferença da cerâmica para o porcelanato, que a maior diferença é a absorção da água, certo? Eu tenho uma peça de cerâmica aqui, eu vou colocar água nela. Rapidinho, a cerâmica absorve toda a água. Tá? Agora, eu vou pegar um porcelanato. Foi diferente. Eu coloco água nele, essa água fica parada aqui em cima, não absorve. Ó. Tá? Então, onde eu quero chegar? Para nós fabricar, você chega mais para cá. Para nós fabricar uma argamassa para colar cerâmica é muito fácil. É uma ACU, né? Então, para nós fabricar uma argamassa para colar cerâmica é muito fácil, porque quando eu passo a argamassa no porcelanato e no contrapiso, quando eu passo a argamassa na cerâmica e no contrapiso, eles puxam a água e acontece a cola, certo? Quando eu passo no porcelanato, eu gostaria que vocês fizessem. Passa por aqui. Mexe aqui, ó, aqui, ó. Mexe nessa aqui, mexe nessa aqui e vem pra cá. Só mexe aqui. Então você sente a diferença, tá? Agora mexe nessa aqui. Então, vem pra cá. Vamos fazer o filtro. Vou fazer assim. Os senhores sentirem a diferença, tá? O que deu certo? Qual a diferença que tem de um para outro? É a pergunta séria. Fez o papel mais pesado. Essa aqui é mais pesada? Eu achei que essa é de cá. De cá é pesada, né? E a olho no que diferença você percebe? É, o que mais? Então, é mais que o GG do seu trabalho. O que faz? Tem trabalho? Lisa? Renan é profissional, vai lá, Renan. Renan é. Ela parece ser mais leve do que a outra, tipo assim. Ela parece ser mais leve. Aquelas pessoas que conhecem até hoje, se o senhor ficar fazendo assim, ó, daqui a pouco ela está enrolando atrás da. Não está enrolando atrás do cordão. Essa aqui pode trabalhar mais nela. Você pode espichar mais ela. Por isso que embalagem com 10 quilos vai render o mesmo que uma de 20. Olha aqui como é fácil de brincar, de abrir ela. Olha aqui. Tá? Quanto mais espicha, o cordão dela aceita que você trabalha mais com ela. Tá? Certo? Outro detalhe que o Márcio falou bastante lá em cima é a dupla camada, certo? Mas acreditem os senhores, ainda hoje a gente tem muita assistência técnica, houve descolamento da cerâmica do porcelanato na casa do consumidor. Vai lá,
não foi indo para a camada. A assistência técnica não dá garantia. Daí o coitado do consumidor, por que, que não tem garantia? Ah, porque não foi indo para a camada. O que, que é do para a camada? O consumidor é leigo, não tem obrigação nenhuma de saber. Né? Primeiro, o vendedor tem que passar a orientação. Segundo, a gente imagina, e é para isso que nós estamos aqui, para passar para os senhores a necessidade de fazer do para a camada. Eu vou fazer a maneira errada, tá? Eu vou acertar sem dupla camada. Tá? Quando tu não faz dupla camada. Então é isso aí que eu tenho para relatar para vocês. Estão ventando bastante aqui. Geralmente o vídeo sai um pouco ruim. Mas então é isso aí, ó. Mostrando um pouquinho do material que foi praticamente o lançamento que fizeram lá, né? Na Quasilite. E tive essa presença ilustre lá para participar. Beleza, meus amigos? Então é isso aí. Lembrando que hoje é terça. Não, hoje é sexta-feira. Eu creio que sábado vai sair esse vídeo. E domingo vai sair outro. Atualização da nossa obra, das nossas casas lá para vender. Tá bem adiantado. Vou mostrar para vocês na segunda unidade também. Tá na altura de 1,60m. Então tem bastante conteúdo para vocês. Beleza? Então é isso aí. Antes de finalizar esse vídeo, vou pedir para deixar aquele seu like, aquele seu joinha, que tá ajudando muito a gente a crescer aqui no canal. Se inscrever, que é muito importante. E compartilhar quem quer investir no mundo de construção civil em si. Beleza? Então é isso aí. Kitnet Sois na área com vocês.